Então, esse vídeo é para quem? É para todo mundo. E qual que é a minha intenção maior? Que a gente consiga realmente propagar esse tema e que as pessoas consigam aprender como se virar, né? Como cuidar no dia a dia das pessoas que elas amam. Vamos falar sobre os primeiros socorros e o mais importante que vocês devem entender nesse momento é que no dia a dia de vocês, na jornada de trabalho de vocês, vocês devem guardar isso. Se você me perguntasse assim, ó, Erlaine, eu vou imprimir uma apostila, qual eu imprimo? A de primeiros socorros. Porque você deve saber tudo o que você deve fazer no seu dia a dia. Ok, Erlane, eu tenho dinheiro para poder imprimir duas apostilas. Segundo é o diário do paciente. O que que é o diário do paciente? É você estando anotando tudo o que acontece com aquele sujeito dia a dia para você cuidar melhor dele. Então, é a minha segunda dica para vocês. Ou seja, essas duas, né, apostilas são importantíssimas para você no seu dia a dia, tudo bem? Vamos para a aula, então? O que que são os primeiros socorros? São medidas que você pode adotar para ajudar a pessoa que você acompanha. Ou um familiar que, de repente, passe algum aperto, né? Passe mal, enfim. Então, é muito importante que você, no seu dia a dia, pense nisso, em como que você pode estar ajudando a pessoa que você assiste, ou um familiar, ou alguém na rua. E qual foi a primeira manobra que eu escolhi? A obstrução das vias aéreas no idoso. O que que são as vias aéreas, Irlane? Nunca ouvi falar nisso. Quando a gente fala vias aéreas, pensa em avião, né? As vias aéreas é toda essa região de pescoço que leva o ar lá para o pulmão. Essas são as vias aéreas. Então, quando você inspira e expira, quando você põe o ar para dentro e põe o ar para fora, tá entrando e tá saindo o ar por onde? Pelas vias aéreas. E às vezes, por algum motivo, a pessoa pode engasgar. A criança pode colocar alguma coisa na boca e engasgar. Um bebezinho, né? Pode, na hora de tomar o leite, ele pode engasgar. Um idoso, na hora de comer, principalmente se ele tiver disfagia. O que que é disfagia, Irlane? É uma alteração nessa musculatura. Por isso que eu falo com vocês. Pessoal, se preocupem sempre em dar o quê? Comida para o idoso comer. Ele tem que comer, ele tem que mastigar para fazer o fortalecimento da musculatura. Se você não mexe essa musculatura, você vai enfraquecendo. O idoso vai tendendo a falar menos, diminuir o tom de voz, ele diminui o falar, o conversar mesmo, e isso compromete muito a sua musculatura como um todo. Então, é muito importante que você, no seu dia a dia, se preocupe sim em estar estimulando esse idoso no dia a dia dele, para ele falar, para ele comer, para não acontecer a disfagia. O que que é a disfagia? É a fraqueza dessa musculatura. Tá fraca, ele tem dificuldade para engolir. Às vezes, uma pessoa, por cuidado, por zelo com aquele ente que ela ama, começa a dar sopa. Por quê? Na sopa tem todos os nutrientes, né? Tem legume, tem verdura, tem a carne amassadinha. Então ele começa a dar sopa porque é melhor, ele come mais se ele comer a sopa. E aí começa a dar sopa direto para essa pessoa. Se come sopa, não tem trabalho, não tem que mastigar. Muita gente até bate essa sopa. E aí o que que acontece? Essa pessoa depois não consegue comer a comida normal, ela engasga. Então, você quer dar uma sopinha? Dá só à noite com uns croutons, né? Que aqueles biscoitinhos, aqueles pãezinhos, né? Então dá uma torradinha junto, que aí ela molha lá e mastiga a torrada. Então, assim, você pode fazer a sopinha, faz umas torradinhas, né? Você pode fazer em casa mesmo e coloca lá junto com a sopinha, que ele vai comer aquela sopinha, vai comer aquele pãozinho e vai estar mastigando. Mas não deve deixar essa pessoa almoçar e jantar sopa, na hora do café tomar uma vitamina. Tudo isso não está fazendo ela mastigar, não está estimulando essa musculatura. O enfraquecimento disso causa um engasgo. Então, se o idoso estiver deitado, ou se ele tiver alguma demência, né, que ele não consegue interagir com você,
o que que você vai fazer para efetuar a manobra? A pessoa engasgou e ela tá lá e não consegue falar e tá engasgado. O que que você vai fazer? Primeira coisa que você vai fazer é a extensão da cabeça dela. Como que faz isso, Erlânia? Olha aqui o movimento. Você vai colocar a cabeça dessa pessoa, ó. Vou fazer aqui para vocês verem. Para trás. Quando você faz isso, você libera a via aérea dela. Então você vai. A pessoa tá deitada, tira o travesseiro e põe a cabeça dessa pessoa para trás. Para quê? Para deixar essa via aérea toda retinha. Você vai estar liberando. Se tem alguma coisa ali para poder facilitar, você vai tentar tirar tudo que está apertando ela, roupa, gravata, cinto, deixar ela o mais livre possível. Vai abrir a boca e vai ver se tem alguma coisa, algum corpo estranho na boca dela e tirar, né, se tiver. Então, essa é a primeira manobra, tá? E aí, o que que acontece? Existe uma outra possibilidade, que são pancadas interescapulares. O que que é isso? A pessoa está em pé e começou a engasgar. Você vai se juntar junto à vítima, na lateral, tá? Ligeiramente para trás. Vai segurar, né? Posicionar uma mão no tórax dela, e a outra mão você vai dar os tapinhas. É aquilo que a gente fala assim. É, tá engasgada, fala, opa, você bate nas costas. É para essa função. Só que quando você bate nas costas, você não faz essa flexão para frente, tá vendo? E aí nessa foto aí você tá vendo que eu tô fazendo a flexão para frente. Então você vai girar a pessoa um pouquinho para frente, vai segurar com uma mão no tórax dela e a outra mão você vai fazer o movimento das batidinhas. E aí você vai bater mais ou menos cinco pancadinhas, espera um pouco, bate mais cinco, até a pessoa desengasgar, tudo bem? Continuando a aula. Então, ó, a pessoa tá lúcida, tá voltando. A pessoa tá desorientada na cama, eleva o pescoço, tudo bem? Vê se tem alguma coisa dentro da boca. Repara no desenho, ó, como é que libera a via aérea. Então, facilita se tiver alguma obstrução. Próxima, a pessoa está consciente, está em pé ou sentada, levanta ela, coloca o corpo para frente e dá os tapinhas, cinco tapinhas, para, mais cinco tapinhas, para. Pode ser com muito carinho, não, tá? É, então ficou essa dica, hein? Pessoa em pé, dá os tapinhas. Existe uma manobra que chama manobra de Henle. Usou aquela e a pessoa não desengasga, tá? Não tá passando. O que que você vai fazer? Você vai abraçar a pessoa e você. Deixa eu. Peraí. Peraí, que aqui eu vou ficar grande pra eu mostrar pra vocês. Ah, não vai. Você vai abraçar a pessoa por trás, vai fechar uma mão, vai colocar a mão aqui, ó. Aqui existe um osso que chama esterno. E debaixo dele é um ossinho bem aqui, ó, que se chama processo xifoide. E aqui embaixo também é o umbigo. Então vai ficar entre o final do externo e o umbigo. Uma mão vai ficar aqui, ó, cerrada, e a outra você vai colocar por cima. E você vai fazer esse movimento, ó, para trás e para cima, tá? Então você vai fazer para trás, para cima, para trás, para cima, para trás, para cima. Isso não é agradável, tá? Então, isso não é agradável para a pessoa que está recebendo. E é muito importante, uma mão fica com a mãozinha cerrada de soco, a outra vem atrás e vai para trás e para cima. Entenderam? Por isso que eu quis fazer em mim para vocês poderem visualizar. Tá? Nossa, estou olhando aqui, gente, o meu peito ficou enorme, olha. Deus perdoe. É, mas não tem problema não, é importante vocês entenderem. Entendeu qual é a situação? E aí, no bebezinho, Elane, como que eu faço? Aí o desenho para vocês verem, ó. Na criança, no adulto e no idoso, a gente vai fazer desse jeito a manobra de Henle, tá bom? Agora, e no bebê? No bebê, a gente vai girar ele, né, para baixo. Para quê para baixo, Elane? As vias aéreas, lembra que eu falei com vocês? E vai bater para poder voltar esse líquido que tá ali incomodando o bebezinho. Tudo bem?
Fiz a primeira manobra, interescapular. Interescapular porque os ossos de trás das costas se chama escápula. Então, entre a escápula, eu vou dar o soquinho, que é ali mais ou menos no meio da coluna. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um, dois, três, quatro, cinco. Um soquinho bom, tá? Não tá resolvendo, Erlane. O que que eu vou fazer? A manobra de Henle. Como? Abraça, uma mão dobrada, a outra abraça para trás, para cima. Repara o desenho da seta azul, gente. É um desenho que está subindo, tá vendo? Então ele vai para trás e para cima, para trás e para cima. No desenho aqui, ó, vocês conseguem ver o externo do cara, ó. Essa parte de baixozinho é o processo xifoide. Olha no peito dele, debaixo do cotovelo, da pessoa que está passando mal. Processo xifoide, lá embaixo está o umbigo. Então, entre um e outro, você vai colocar a mão, ok? E na criança, você vai virar a criança para poder fazer a manobra, tudo bem? Deu para entender? Se tiver alguma dúvida, me fala. Aqui é um outro desenho, né, bem explicativo sobre a manobra, que é tudo que eu acabei de explicar para vocês. E vocês vão ter esse material quando vocês forem lá e comentar comigo 100 vezes, tá? Qual é o próximo tema? A queda. O número de pessoas que caem dentro dos seus próprios lares é enorme e você tem que ter alguns cuidados. E aí eu queria comentar com vocês uma situação que aconteceu comigo na semana passada. Uma paciente caiu, tá? Dentro da casa dela. E o que que aconteceu? O familiar, né, querendo ajudar, viu que ela tava, que ele tava com dor e tal, querendo ajudar e tal, abraçou a pessoa e subiu e colocou ela na cama. Na hora que foi subir, ela gritou: "Ai! Doeu muito!" E ela escutou um estalo. Conclusão, enquanto o paciente estava no chão, deitado, ele tinha feito uma fissura. O que que é uma fissura? É quando não quebra a coluna, só faz um trincado, igual de copo, trincou. Quando o familiar pegou e levantou a pessoa, ele foi e fez a quebra. Então, se aquele familiar não tivesse pego ele, ele teria menos problemas para a coluna dele. Ou seja, o familiar contribuiu para que aquele paciente tivesse maiores danos. Então, qual é a dica para vocês? Gente, no dia a dia de vocês, se preocupem em estar cuidando realmente, né, de vocês, do corpo de vocês, para que vocês consigam ter zelo no dia a dia e não tenham, vamos dizer assim, nenhum problema. Aconteceu um problema, não mexe, tá? Chama quem precisa. Por exemplo, quais são as condutas que vocês vão fazer? Eu vou mostrar para vocês aqui agora. Mas é muito importante que, não tô sabendo, eu estou insegura, liga para o SAMU, tá? Ah, Elaine, não tem SAMU. Chama alguém da área da saúde, chama outra pessoa para te ajudar. Mas não faça por conta própria se você não tiver segurança, tá? As quedas, elas podem danificar muito as estruturas corporais, né? E a vítima corre risco de sofrer lesões irreversíveis, podendo levar até a morte, né? Pode ter alteração de consciência, alteração de sensibilidade, da mobilidade, né? Então temos que ter alguns cuidados. O que que você vai ver? Atenção, hein? Presta atenção aí. Muitos pacientes caem. Primeira coisa, antes disso tudo, tenta tirar tudo que faz ele cair. Eu detesto tapete dentro de casa. Tapete tropeça e cai. Mas esse tapete tem antiderrapante, Erlane? Não pode. Só pode tapete lá no banheiro, aqueles com ventosas, com antiderrapante, para não deixar o paciente cair. Fora isso, em lugar nenhum mais, ok? Tentar deixar os espaços amplos para essa pessoa passar. E qual é a primeira coisa que você vai fazer? A pessoa caiu, tá com você. Você vai ver se tem alguma ferida na boca, no nariz, no pescoço. Você vai deixar ela deitada, seu fulano. Fica deitada, porque a gente tem que ver se você fez algum machucado, alguma ferida, tudo bem? Então você vai olhar se tem sangue saindo por algum lugar. Nariz, olho, boca, pescoço, os órgãos genitais, olha em cima da roupa dela, se tem sangue saindo, né, da vagina,
do ânus, do pênis, olha a parte inferior para ver se tem alguma coisa. Às vezes a fratura é na cabeça do fêmur, que é no quadril. E isso pode ser até esforço. Então, olha primeiro se tem algum sangue, tá? É, depois você vai ver se tem alguma ferida externa, se está profunda ou não. Se tem que chamar ou não um profissional para vir te ajudar, ok? Quem seria esse? O SAMU, né? A emergência da sua cidade. Elaine, não tem nada. Eu já olhei, não tem nada. Já conversei com ela, perguntei o nome dela, perguntei onde ela tá. Ela entendeu tudo. O que que você vai fazer? Você vai mexer. Você vai pedir a ela para mexer devagar uma perna, a outra perna, um braço, outro braço, ok? Mexeu? Pede ela para mexer devagar a cabeça, ok? Ela não sentiu nada, não tá com dor e nada. Aí você vai ajudá-la a levantar, tá? Não mexe nessa pessoa do. Às vezes a gente vê a pessoa caindo, a gente já quer ajudar a levantar rápido e a gente não deve fazer isso, tudo bem? Continuando com a aula, então, na queda, o que que acontece? Caiu, existem lesões que podem ser as lesões mole, né? Que podem ser de dois tipos. Uma é a fechada, que é o quê? Quando não abriu, que acontece as equimoses, os hematomas. Coloquei uma imagem aí para você, né? Caiu, machucou. Já aconteceu de cuidador pegar no plantão e ver a idosa roxa assim, e o outro colega não contou que ele caiu. Elane, o que que eu faço nessa situação? Reporta a família, você não tem certeza, né, se a pessoa caiu ou não, mas uma extensão de hematoma, sim, provavelmente ela caiu. Então, você vai reportar à família que você foi pegar o seu plantão e essa pessoa estava com roxo, tá? E você tira uma foto e manda para a família, ou então avisa quem não souber tirar a foto, tá bom? E existem as lesões abertas, que são o quê? As escoriações, as feridas, os arranhões, as perfurações, enfim, podem acontecer também. Então é muito importante que você no seu dia a dia repare o que que está acontecendo com aquela pessoa para ver o que que deve ser feito. E aí, o que que a gente faz, ó? Acabou de acontecer, bateu. Eu sempre falo isso, gente. Bateu na maçaneta da porta, bateu na quina da mesa, coloca o gelo, tá? O gelo ele vai ajudar a diminuir o edema, vai ajudar a diminuir a dor, estancar muitas vezes até, né, um sanguezinho que tá saindo ali. Elaine, o hematoma, o que que acontece? É grande, eu vou fazer o quê? A mesma coisa. Nossa, tá chovendo muito aqui agora. Vamos fazer a mesma coisa, tudo bem? Por quê? Esse gelo vai ajudar. E depois você vai ver com o seu dermatologista qual a melhor pomada se usar, o que é melhor fazer. E se acontecer de ter uma ferida, a gente vai fazer esse curativo, muito cuidado, tá? Se for uma ferida profunda, a gente tem que se preocupar em levar para o hospital. A gente não pode fazer curativos e feridas grandes. Se for superficial, aí não tem problema. Você vai calçar a luva, lavar as mãos, calçar a luva e fazer o curativo. Elaine, posso usar aquela gaze que eu tenho há 10 anos e está aberta? Não pode. Porque o que acontece? Essa gaze já está contaminada. Então, você tem que ter lá o material, a sua caixinha, né, a sua caixinha fechadinha, onde você não vai colocar em risco a saúde do paciente mexendo na ferida dele, ok? Então, ó, se foi hematoma, o que que você vai fazer? Colocar o gelo. Bateu, fez uma pequena ferida, gelo. Elaine, machucou, saiu sangue. Vai ter que fazer um curativo. Lava a mão, calça a luva, sempre, tá, gente? Para o precaução do paciente e da sua precaução. O sangue pode contaminar, pode passar doenças. Então, tem que calçar a luva, tudo bem? E aí, você vai fazer o curativo. De uma forma geral, você vai lavar aquela região com água e sabão, vai passar um soro fisiológico e vai fechar, vai passar uma pomada que o dermatologista manda você passar, tudo bem? E
último cuidado que eu quero falar para vocês é a hipoglicemia. O que é a hipoglicemia? É quando a pessoa que é diabética, né? O que é a diabetes? É uma doença, né, que o pâncreas não produz uma quantidade suficiente de insulina. E os níveis de açúcares estão aumentados no sangue e na urina. A insulina é responsável por pegar o açúcar e fazer ele ter funcionalidade no nosso corpo. Quando ela não consegue fazer, esse açúcar fica circulando no corpo e isso faz mal para a gente. As complicações mais graves e frequentes da diabetes é a crise de hipoglicemia. O que é isso? Quando a pessoa abaixa muito o açúcar dela. Então, esse açúcar circulante do corpo, que normalmente é muito, passa a ser muito baixo. O que acontece? Essa pessoa passa mal. E quando acontece isso? Fecha para mim a janela, fazendo favor. O que acontece normalmente? As pessoas, elas têm esse problema de hipoglicemia após uma caminhada, após realizar algum exercício, após muito tempo de jejum, ou de repente porque tomou errado a insulina, tomou uma quantidade exagerada. Certa vez, o que aconteceu? Existe uma insulina que a pessoa toma uma quantidade certinha todos os dias, e existe uma insulina que a pessoa toma uma quantidade maior, né? Que é a SOS, quando a glicose está muito alta. E aí, o que a minha tia fez? Em vez dela pegar a insulina que ela toma todo dia, ela foi lá e tomou a insulina que é do SOS, ou seja, essa glicose, ela tende a baixar muito abruptamente, ela não precisava. Então, a pessoa tem a queda de hipoglicemia, então tem que ter muito cuidado com isso, tá? E aí, o que acontece? Opa, que a luz está balançando aqui. O que você vai observar nessa pessoa que é diabética? Principalmente quem é diabético, tá, gente? Atenção aos sintomas de palidez, suores extremos, tremores na mão, fome intensa, a pessoa vai ter enjoo às vezes, vai ter confusão mental, não vai estar tendo raciocínio lógico, não está entendendo, está falando as coisas, mas está apática, não está conseguindo interagir com você. Às vezes a voz dela fica embaralhada, ela fala as coisas toda embolada, tem alteração de humor, pode ter palpitações, né? Pode ter a pulsação rápida, perda ou falta dos movimentos ativos. Então a pessoa, ela não consegue nem movimentar, ela está lá parada, tá? Pessoas que têm desmaio, têm convulsões, pessoas que têm coma, pode até chegar ao coma se não for atendido a tempo. E aí vale dizer para vocês, já contei isso aqui para vocês na aula de diabetes. Certa vez, uma pessoa que eu conheço foi andar a cavalo, e ele é um admirador, né, de cavalos, e ele era diabético. Então ele foi passear a cavalo sozinho na fazenda dele. Provavelmente ele andou muito a cavalo, faltou açúcar no corpo, deu o quê? A queda de hipoglicemia. Ele estava sozinho, sem nada no bolso, nenhuma bala. E aí ele caiu no campo. E quando o cavalo chegou lá na sede, porque o cavalo voltou sozinho, né? A pé, claro, né, Elane? O cavalo? Eita, Lelê! O cavalo voltou lá para a sede. Quando o cavalo chegou lá, cavalgando, o pessoal falou: "Ué, mas aonde que tá o fulano? Onde que tá o fulano?" E saiu todo mundo a procurar. Quando chegou, quando acharam ele, né, ele já estava morto, né, já não tinha mais vida. Então é muito importante você que tem alguém que assiste, que é diabético, andar sim com uma balinha no bolso, né, um biscoitinho, porque se acontecer da pessoa ter essa oscilação, você tem como ajudar, tá? Todo diabético, na hora de dormir, sei lá, ele dorme 7 horas da noite, quando for 10 horas, no remédio que ele vai tomar mais tarde, dá para ele um copo com leite que seja, entendeu? Porque ele tem que ter alguma coisa no estômago mais tarde. Por exemplo, ele dormiu 7 horas da noite e vai acordar só 7 do outro dia. São 12 horas sem se alimentar. É muito tempo. O diabético não pode ficar tanto tempo assim. Tudo bem? Então, ó, pessoa teve hipoglicemia. O que que você vai fazer? Ela tá passando mal, ela tá se sentindo suada, ela tá se sentindo confusa. Você vai acalmar essa pessoa inicialmente. Sempre você, enquanto cuidador familiar ou cuidador profissional, você tem que acalmar a pessoa que está passando mal naquele momento.
Seja idoso, criança, adulto, você tem que acalmar essa pessoa, tá? E aí você vai primeiro tentar dar alguma coisa. Primeira coisa que você vai fazer é olhar a glicose, tá? Para ver se realmente está baixa. Tá baixa, ok. Aí você vai, ou você vai dar açúcar misturado com umas gotas de água, ou você vai dar uma bala macia, tá? Ou você vai dar um biscoito doce para poder aumentar essa glicose da pessoa. Passou um tempinho, ela melhorou, você vai lá e olha de novo essa como que tá a glicose dela. Erlaine, como que eu mexo nesse aparelhinho? Gente, não tem mistério nenhum, tá? Você vai pegar esse aparelho, você vai primeiro furar, né, o dedinho da pessoa com outro aparelhinho, você coloca uma agulhazinha ali dentro, você vai furar o dedo, vai apertar com luva, tá? Aperta, vai enfiar essa fitinha no aparelho, vai pegar a gotinha de sangue e vai fazer a aferição. Erlaine, eu não sei fazer essa aferição. O que que eu faço? Pega o aparelhinho do paciente, leva no médico e pede para o médico para te ensinar. Ou um familiar, ok? Mas eu sempre falo para levar no médico. Por quê, gente? Às vezes, até o familiar faz errado. Então, na próxima vez que você levar aquele idoso no médico, leva o aparelhinho, pede ele para poder te ensinar, ok? Testa primeiro em você, faz em você, para depois você fazer nos outros, ok? E qual é a dica importantíssima? Sangue traz contaminação, HIV, HPV, hepatite. Então, você pode pegar uma doença dessa se você não calçar a luva. Então, peça a luva no lugar que você assiste. A sua mão pode estar suja, infectada, debaixo da unha da gente. Vocês nem falaram nada, hein, ó? Tô de esmalte vermelho hoje. Só passo clarinho. Falei que o povo ia falar, ninguém falou, hein? Debaixo da unha, ainda mais com esmalte escuro, fica um monte de sujeirinha. O que que acontece com essas sujeiras? Isso na hora que você vai fazer algum procedimento com o idoso, pode estar infectado com alguma bactéria ali, você pode passar isso para o seu idoso. Então, é para o bem dele e para o seu bem, porque ele pode te passar alguma coisa que pode ficar debaixo da sua unha, depois você coloca a mão na boca e você pode pegar uma doença, tudo bem? Obrigada, Rosângela. Obrigada, Giane. Aumentar a autoestima da professora. Então, é muito importante que no seu dia a dia vocês calcem a luva para realizar todos os procedimentos. É para segurança de quem, Erlaine? Para você e para a pessoa que você assiste. Tudo bem? Olha, essas foram as dicas de hoje, né, que eu tenho para falar para vocês sobre os primeiros socorros. São muitas. Então, quinta-feira eu vou escolher mais três. E aí, ó, vambora, hein, gente? Um super beijo. Fiquem com Deus. E até a próxima aula. Gratidão, gratidão, gratidão por cada um de vocês estarem aqui. Eu desejo que vocês tenham muita saúde, que vocês sejam prósperos nas vidas de vocês, que vocês sejam os melhores cuidadores de idosos da região de vocês. Ah, gente, peraí, eu tenho que falar uma coisa que eu tô esquecendo. Um minuto. Hoje eu fiquei muito feliz com uma cuidadora que tá aqui. Tô olhando para ela, por sinal. Ela me mandou uma mensagem que teve uma proposta de emprego, uma proposta muito boa de emprego, tá? Para ganhar um valor que eu considero bom, né? E ela me falou que ela conseguiu um emprego fazendo o que eu sempre falo com ela. O que que eu falo para vocês? Faz um print e coloca na sua rede social que você está assistindo aula, que você trabalha como cuidador de idosos. Faz a sua rede social ser a vitrine do seu trabalho. Entra lá na minha rede social, olha quanta coisa eu posto relacionada ao meu trabalho. Isso me gera pacientes, me gera clientes, me gera cuidadores, me gera parcerias. Tem um monte de gente que me acompanha simplesmente porque eu posto nas redes sociais. Hoje eu estava na clínica, de repente eu passei, e aí uma moça falou assim, ah, eu sigo ela nas redes sociais, eu sigo ela, eu vejo... Está chovendo granizo? Gente, está chovendo granizo aqui. Então, assim, só para falar para vocês como que é importante. Então, parabéns para você, né, que está tendo essa proposta e está seguindo as minhas dicas. Então, ó, segue a foto, passa uma foto aí
E vai lá, coloca nas suas redes sociais que você estava assistindo a melhor aula de cuidador de idosos, ok? Um beijo, fiquem com Deus. Gratidão a cada um de vocês. E vamos comigo nessa metamorfose de conhecimentos, tá bom? Ó, não, tá aqui. Eu quero que todo mundo, ó, vire borboletinhas, tá? Um beijo, fiquem com Deus e até quinta. Tchau!